Turma, eu preciso ir à secretaria rapidinho. Vou deixar a prova com vocês e Gregory vai ficar no comando. Já volto. Se não se comportarem, já sabe. Pode deixar, prof. Ouviram a professora? Eu estou no comando. Cala a boca! Ai! Yes! Guerra de papel! Guerra de papel! Guerra de papel! Já pode ligar o Bluetooth, DJ? Isso, eu vou sair da depressão! Papel, papel. Cara, por que fez isso? Para de ser grandola e curte! Aham! Que foi, prof? Fica quietinho. Não é que se comportaram mesmo? Somos a melhor turma, né? Então não vão se importar de olhar as câmeras. Câmera! Não seria uma escola de FNAF sem câmera?